e bem-vindos ao meu mundo! E você deve estar se perguntando por que que a gente está no meio desse mar de bolinhas! E a gente vai fazer um desafio. E qual desafio? O desafio das bolinhas com shoppings! Mamãe, e como vai funcionar esse desafio? Esse desafio vai ser assim. Cada uma vai escolher uma cor de bolinhas e nós vamos ter que colocar todas dentro de um cesto. E também não vai ser muito fácil, não. Nós vamos ter que procurar 5 shopkins, cada uma escondidos aqui nesse tapete junto com as bolinhas. A Yoyo vai mostrar cada shopkins para vocês. Vocês gostaram deles? Escrevam aqui nos comentários se vocês gostam de shoppings como eu. E se você não é inscrito no canal, corre e já se inscreve. Aproveita e ativa o sininho que você não vai perder nenhum vídeo novo malutinho da gente. E já deixa o like. E quem será que vai vencer esse desafio, Yoyo? Eu não sei. E eu vou ser do time vermelho! E eu vou ser do time verde! E comece a batalha! 1, 2, 3 e já! Inscrito no canal, se inscreva e aproveite e ative o sininho. E nós separamos 2 vídeos muito legais para você.